Nós temos jogos que com o tempo eles envelhecem como vinho, e um deles é Mother 3. Pra quem não sabe, a Saga Mother é um jogo de RPG da Nintendo que foi exclusivo para o Japão. Porém, o único que não foi exclusivo foi o Earthbound, também conhecido como Mother 2. Ou seja, nós temos Mother, Mother 3, que são exclusivos pro Japão. Mas a gente tem aí alguma galera, né, que acabou traduzindo em inglês, e aí nós temos emuladores, então você consegue encontrá-los e jogar facilmente. Uma das coisas interessantes é que nenhum jogo tem a ver com o outro, tá? Eles podem ser jogados aí de forma paralela, fora de ordem, que não vai interferir em nada no entendimento da história. O Mother 1, ele é um jogo mais chatinho, mais difícil, Mother 2 mais ou menos, mas o Mother 3 eu acho ele mais fácil de todos e eu considero a história uma das melhores. Por mais que ele tenha sido um jogo lançado para o Game Boy Advance e ele ser antigo, ele é um ótimo game, principalmente para quem gosta de Undertale, porque Undertale foi baseado na saga Mother, e também por ele ser uma relíquia. Eu considero ele como um jogo que deveria estar no museu de games, assim como um dos melhores RPGs já criados. E uma coisa importante que eu quero dizer para vocês, não é que eu estou dizendo que ele é o melhor de todos. Obviamente, ele tem algumas coisas que ele poderia ter melhorado bastante. Mas eu não estou deixando de lado outros grandes games, como Chrono Trigger, Final Fantasy, Dragon Quest, enfim. Mother 3, ele conta a história de uma ilha bem pacífica, onde os seres humanos vivem, né, em harmonia com a natureza. Porém, os porcs, que é como se fossem porcos, eles vão lá e eles começam a fazer vários experimentos com animais, dando início à quimera, né? Que é uma mistura híbrida entre os animais. Então é comum você ver cachorro de gelo, rato mosca, enfim, entre outros tipos de mistura de animais. Só que a história, ela gira em torno de Lucas, que ele é um menino muito puro, muito bondoso, muito sutil e bastante dorminhoco. O jogo inicia na casa de Alex, que é o avô de Lucas. Você está junto com a sua mãe e seu irmão Klaus. Após passar algumas dicas de como funciona o game, etc., no início, o jogo mostra a mãe de Lucas enviando uma carta a pai de Lucas, Flint. Ao cortar a cena, mostra que a floresta está pegando fogo. Flint é chamado para apagar o fogo e ajudar as pessoas que estão presentes lá. Só que Flint consegue, né? Mas nem tudo é um mar de rosas. E durante esse percurso, o pessoal avisa, dizendo que a mulher dele, junto com as crianças, estavam voltando e Flint volta de novo na floresta em busca de ambos. Só que eles acabam descobrindo que a mãe, ela foi morta por um dinossauro. Só que você lembra que eu havia dito no começo do vídeo que era uma ilha pacífica entre humanos e a natureza conviviam bem? Foi aí que tudo começou a ficar estranho, que as pessoas não esperavam que esse animal atacasse um ser humano. E aí iniciam diversas histórias. Porque uma das coisas mais interessantes de Mother 3 é que você não passa a controlar o tempo todo o protagonista do game. Você vai controlar todos os personagens com perspectivas diferentes de como as coisas estão acontecendo e como cada um é envolvido nessa história. E o mais interessante é que uma boa parte do começo do game você controla Flint, que é o pai de Lucas, né? Só que aí ele vai atrás do dinossauro não para se vingar de sua mulher, porque o filho dele, Klaus, foi atrás do dinossauro para vingar a mãe. Só que durante esse processo, né, durante essa caminhada, ele encontra o dinossauro, mas ele não encontra o seu filho, e o seu filho está jogado num penhasco,
né? E ele não vê. E aí a gente começa também uma outra busca que é atrás de Klaus, né? Onde ele foi parar? Pra onde ele foi? E quem vai fazer essa busca é o Lucas, depois de ter chorado muito e muito, muito, muito pela morte de sua mãe. Você também joga na perspectiva de Duster, que Duster é um ladrão, mas ele é um ladrão do bem porque ele não rouba as pessoas, ele só rouba coisas preciosas, como se fosse um caçador de tesouros, né? E aí que ele recebe a missão de seu pai, que o pai dele diz que está chegando o momento, que ia chegar esse grande momento desses eventos que estão acontecendo, e ele testa seu filho para ver se ele está apto a entrar nessa aventura. Então ele pede para ir a um castelo abandonado e trazer algo muito valioso. Só que durante essa busca dele, ele acaba encontrando uma moça que também está no castelo, conhecida como Comatora. Só que Comatora acaba deixando cair um pingente, um amuleto para trás, e o Duster, curiosamente, acaba pegando. Só que mesmo assim ele vai atrás de um item valioso. Ele entrega esse item valioso pro seu pai, que é um vaso brilhante. O pai até brinca com ele e fala: "Nossa, que vaso incrível, que legal, mas, meu, você é um idiota, porque esse daqui não vale nada." E Duster mostra o pingente pro pai, e o pai olha e fala: "Meu Deus, a Comatora está aqui, a gente precisa ir atrás dela." E aí você vai na busca também, né, da Comatora, e eles acabam se encontrando e entrando numa maior zona. E um outro personagem controlável é o Salsa, que é um macaquinho. Só que a história do Salsa, ela é um pouco mais assim, meio tristinha, né? Até porque ele tem a macaquinha dele que é roubada, né? Sequestrada. E o malvado, ele usa o Salsa pra conquistar as pessoas do vilarejo, pra eles conseguirem meio que fazer uma lavagem cerebral e aí dominar a ilha. O objetivo dele, junto com o Salsa, é fazer com que as pessoas comprem a Caixa da Felicidade. Só que o objetivo do Salsa não é ir lá e fazer macaquice, conquistar as pessoas como se fosse um circo. Mas o vilão pergunta para as pessoas o que é felicidade, né? Da onde elas sentem felicidade, ou, né, o que elas buscam de felicidade, e aí ele dá uma proposta de entregar a Caixa da Felicidade, que é Salsa que vai fazer essa entrega. E a todo momento, Salsa é eletrocutado, né? Então, ele chama o macaco de idiota, de imbecil, ele dá choque no macaco, e se o macaco tentar fugir, ele também vai levar choque. Então, ele é literalmente escravizado. Uma das coisas que eu esqueci de mencionar é que essa Caixa da Felicidade, na verdade, é um monitor que meio que faz uma lavagem cerebral nas pessoas, acreditando ali, né, que tudo é lindo e maravilhoso, que as coisas que estão acontecendo, revolucionando a ilha, é tudo mágico. Mas uma coisa muito boa e bem interessante também é que, como atores, acabam se encontrando com o Salsa e o vilão. Só que de alguma forma, que o jogo não explica muito bem, né, não existe fala nem nada mais, você dá a entender, é que meio que Salsa consegue se comunicar com como atora. Até porque a Comatora é mágica. E aí ela entende a situação, e antes deles partirem pra nova aventura deles, ela pega e fala: "Galera, a gente precisa salvar o macaquinho ali, e é isso aí, bora lá." Eles acabam salvando o macaco e entram numa outra confusão, extremamente assim, tipo, hard. E esse é basicamente o resumo do resumo do resumo do começo, tá? E aí tem muitas outras coisas que acontecem também. Uma das coisas interessantes é que Lucas não tem nenhum dom, mas ele acaba tendo dom graças às gypsies. As gypsies, elas são, né, como se fossem drag queens com poderes mágicos. E elas conseguem, elas auxiliam as pessoas a despertar esse poder mágico. E o mais interessante é que as gypsies, elas estão no planeta há muito tempo. E aí, como elas são seres mágicos, elas sabem muito sobre a natureza e das coisas que acontecem. Principalmente das agulhas. As agulhas são o que sela o dragão adormecido embaixo da ilha. Mas existe duas coisas nesse rolê. Se uma pessoa de coração puxar as agulhas, que se eu não me engano são 7 agulhas, o dragão vai despertar e vai ampliar toda a vida, né? Trazendo mais alegria, amor, enfim, tudo de bom. Já uma pessoa de coração ruim puxar as 7 agulhas, isso trará caos e destruição total aí. E junto com o puxar das agulhas, as gypsies também somem, pois a existência delas está na agulha. E elas sabem que um dia chegaria o momento delas desaparecerem, porque precisaria puxar a agulha pro dragão acordar. A trilha sonora, eu considero ela magnífica, e eu vou por aí 4 trilhas sonoras, 4 ou 3, das que eu mais gosto neste game.
Eu amo a trilha sonora desse jogo, eu acho ela muito belíssima. Ela se encaixa perfeitamente em cada momento do game. É como se o que você tá passando ali na história do jogo, aquela música, ela se encaixa perfeitamente daquilo que o jogo tá te mostrando. Então, se é um momento triste, toca uma música triste, né, perfeita, que se encaixa, nada muito melancólico, aquela musiquinha tristinha que tem no jogo, que é muito, né, uma coisa meio água com açúcar. Não, é uma trilha sonora muito bem composta, uma trilha sonora bonita, diversificada, tem muita música nesse game, diferente de outros games da época, que eram poucas músicas. E é um jogo assim que vale muito a pena pela história e pelo final deste game, que obviamente não vou dar spoilers, mas ele é um final que deixa muitas perguntas abertas e também para diversas... Como eu posso dizer? Diversas teorias. Eu tenho a minha teoria do final do game, que eu vou deixar no final do vídeo, tá? Então vai estar aí bem destacadinho, aí se você não quiser ver, você não veja. A gameplay ela é bem básica, ela é um jogo de turno, né? Só que ela tem um sistema de beat. E aí vocês vão perceber o quê? Cada bicho que você enfrenta, ele vai ter uma batida diferente. Ou uma batida meio de samba, ou uma batida mais de jazz. E aí você tem um ritmo. Então se você apertar o botão de ataque no ritmo, você vai dando ataques consecutivos. Se eu não me engano, são 16 ataques no máximo. Eu consegui só uma vez fazendo uma música, né, contra um fantasma. Depois as outras eu não consegui, então é meio difícil ali você pegar e entender o ritmo. Obviamente que a gente tem os pro players, né, que só jogam assim, e aí no meu caso, como eu não sou um pro player, então eu tenho mais dificuldade, e até já tentei várias vezes, tipo, ficar matando o mesmo bicho pra pegar, ou, né, a música, eu não consegui. Mas além do ataque, cada personagem é único, né, então você tem o pessoal que usa magia, que é o caso do Lucas e da Kumatora, que se chama PK, né, em que você pode usar poder de água, poder de gelo, você tem os ataques de suporte, de cura e healing. Você tem o Bonnie, que é o cachorro de Lucas, que ele também faz parte dessa jornada, ele te ajuda nessa jornada, e aí ele pode farejar o inimigo e saber os pontos fracos do inimigo. E o Duster, que ele tem alguns truques, né, em que ele pode ali, tipo, ou deixar o inimigo mais fraco, ou aumentar a própria defesa, ou prender o inimigo. E aí a gente tem também uma coisa engraçada, né, que são os status negativos do inimigo. Então se o inimigo chora muito, ele pode não conseguir conjurar magia, né, se eu não me engano é isso. Enfim, tem diversos status que é meio que brincando assim, né, faz assim mais uma brincadeirinha que torna um jogo assim engraçado. Uma das coisas assim que é bem interessante no game, você não ganha dinheiro ao derrotar os monstros, até porque eles não dropam dinheiro, tá? Então você vai ter que vender itens ou ficar lá numa rotatividade, dependendo do monstro, que drope um item muito valioso, que vale uma grande quantia. Aí você vende pra, se talvez você precisar comprar item, porque o jogo vai te dando itens no meio do caminho, tá? Então por isso que é importante explorar bem o mapa, né? Talvez lá na frente, como no meu caso, que eu tô rejogando o jogo e eu tô lá na parte do gelo, você enfrenta um chefão, ele é bem difícil, meus itens estavam fracos, então... Eu sei, o vídeo deve ter dado uma apagada por conta da luz de trás que ela apaga automático, tá, gente? Então ignora aí um pouco que tá escuro. Como eu tô naquele chefão, ele é mais difícil, meus itens não estavam tão bons, então eu tô numa rotatividade ali pra vender item e comprar melhores equipamentos. A arte do game eu acho ela memorável, até porque uma das coisas mais incríveis nesse game é a arte única e colorida. E eu vou pôr um outro jogo aí também do Game Boy Advance pra vocês compararem a paleta de cores. E a gente vê o quão diferente é, né, a coloração do game e o quanto ela também traz características marcantes em cada personagem. E por isso que eu gosto muito desse jogo, porque ele é muito agradável visualmente de você jogar horas e horas. E são por todos esses motivos que vocês devem jogar Modern 3. Até porque ele é um jogo que todos os RPGistas deveriam jogar, principalmente você que é uma geração mais antiga, que já passou por diversos games antigos, você precisa jogar. E uma coisa interessante que eu acabei lembrando agora é que ele não tem também só inglês, tá? Existe uma tradução em português, então caso você não seja bom em inglês, você vai encontrar aí algum emulador que esteja em português. Espero que vocês tenham gostado, guys, e até o nosso next gamezito.
bye bye. Matarei. E agora, vamos para os spoilers. O final do game, o último boss é Klaus, tá? Então, você vai acaba descobrindo que é o seu irmão. E é muito engraçado que durante a luta, o Lucas ele não reconhece o próprio irmão. E aí, no suspiro final do irmão, o irmão morre no braço de Lucas. É bem dramático o final. E é muito, tudo muito doido, porque o pai também tá lá presente e fica aliviado por aquilo tá acontecendo. Não que ele seja feliz pela morte do irmão, mas assim, do tipo, acabou toda essa loucura que a gente tá sofrendo, né? Os porcs vão chegar aos fins, né? A nossa ilha, né, vai voltar a ser aquilo que era antes, porque tá tudo muito difícil, tem monstro, né? A gente tá sendo escravizado. E ele fala, vai Lucas, puxa a última agulha, porque o mundo acredita em você, nós acreditamos em você, então a gente depende de você. Só que Lucas puxa a última agulha e aí acontece o inesperado. Lembra que eu falei que quem tem um coração bom, acontecem coisas boas, e quem tem um coração ruim, acontecem coisas ruins? Quando Lucas puxa a última agulha, acontece todas as catástrofes. Então começa a surgir terremoto, diversos furacões, as cidades começam a craquelar, né? A ilha começa a se dividir e começa a instaurar um caos. E aí você vê até o castelo principal do game afundando. E aí fica aquela coisa, ué, se o Lucas tem um coração bom e puro, por que quando ele puxou a agulha aconteceu desastres? E aí eu tenho diversas teorias. Na verdade, vou dizer algumas que eu já li na internet. Uma delas é que aquilo é uma coisa boa, porque tá colocando fim na coisa ruim. Então pra você colocar fim na coisa ruim, você tem que ter uma destruição. É como você, tipo, só vence a guerra se você fizer guerra. Porque eu não gostei muito dessa teoria, então não considero ela tanto. A minha teoria é, o Lucas passou por tantas coisas tristes, sofreu tanto, e eu acho que ele ter derrotado o próprio irmão deve ter doído tanto pra ele, que aí toda a dor e sofrimento dele foi passado pra última agulha, e aí a gente teve o desastre. Essa é a minha teoria. Se essa não é a teoria oficial, não é real, não me importa, mas é nisso que eu vou acreditar, que eu gosto do drama, eu gosto de coisas apocalípticas. Eu sou uma pessoa apocalíptica, então é nisso que eu quero ficar e acreditar fortemente. E só pra você entender melhor o quão é interessante esse final, que quando acontece toda a Fernanda, né, do fim do mundo, não vem tipo um fim, tipo, ó, o mundo acabou, é isso. Não, vem tipo
um endgame, né? Tipo, the end, com um ponto de interrogação, tipo, é o fim. E aí eles vão conversando, né? Tem umas falas ali, perguntando, tipo, nossa, eu estou bem, você está bem. E meio que eles fazem, eles meio que quebram a quarta parede, conversando com você ao mesmo tempo, né? Perguntando, tipo, nossa, você conseguiu, olha que legal, estamos bem, onde estamos e tal. Meio que, tipo, fica uma coisa, a tela preta e essa conversa até encerrar o game e vir o trailer final. E aí é muito interessante porque aí também abre várias margens. Ou eles estão num mundo novo, desconhecido, assim, tipo, já que puxa agulha e a gente teve a destruição pra acabar com o mal, então dali surgiu uma nova, um novo mundo, onde todos estão bem felizes, ou todos estão mortos e estão vivendo ali no limbo, entende? Então por isso que eu acho muito interessante o final, e ele nos dá diversas percepções. Mas eu prefiro continuar com a minha percepção apocalíptica, triste, dramática, que eu acho que dá um toque mais emocionante pro game. E é isso. Bye, bye. Matane.